Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, hoje eu quero te mostrar essa casa maravilhosa. Uma casa térrea, gente. Olha a fachada aqui diferenciada, gente. Olha só essas vigas balanceadas. Todas elas com aqueles nichos ali para colocar LED. Essa fachada aqui de noite vai ficar fantástica, linda. A casa está sendo totalmente mobiliada e decorada. Inclusive já está pronta a maioria das partes, eu vou te mostrar. Ela é aqui no condomínio Celebration em Shangri-La, condomínio de altíssimo luxo a 500 metros do mar. O terreno dela tem 400 metros quadrados, a casa tem 212 metros de área construída. São 4 suítes, mobiliada e decorada, e o valor dela é R$3.600.000. Estuda-se proposta, parcelamento e com certeza estuda-se imóvel de menor valor aqui na praia. Vamos lá então, gente. Olha aqui o detalhe da fachada. Olha que linda essa fachada, meus caros. Concreto aparente já é moda, contemporâneo. E olha os detalhes, gente. Ó, aqui um ripado que abre a suíte. Ali uma porta da suíte principal que vem para a rua, para o jardim aqui na frente, gente. Olha que maravilhoso isso aqui. E olha só, antes de nós entrar, deixa eu te mostrar um detalhe. Olha aqui, gente, essas dormentes. Chamamos de dormentes, né? Mas olha só aqui, gente, ó, suspensa. Olha que lindo isso aqui, cheio de pedrinha branca aqui. Maravilhoso, né? Olha o detalhe do granito fazendo toda a volta aqui. Um detalhe da casa. Gente, a primeira impressão que fica, então a casa já me impressionou com os detalhes na entrada já, gente. Vamos conhecer ela então? Vamos lá? Então vamos lá. Então, conhecer a casa que pode ser a sua casa, né, meus caros? Seja bem-vindo, então, e bem-vinda a mais um vídeo de uma casa térrea, maravilhosa, de condomínio de luxo. Gente, olha que planta maravilhosa. Toda a casa aqui, área social. Toda a casa para a esquerda, área privativa. Sala de estar, sala de jantar, espaço gourmet, cozinha, piscina e lago. Toda ela nesse lado e os dormitórios do outro lado. Olha que maravilhoso, pé direito alto. Aquelas venezianas abrem automaticamente. Aqui a gente tem grandes janelas. Gente, é uma porta-janela. Olha só, vai do chão até em cima. PVC preto para dar o charme na casa. Lareira a lenha revestida com São Gabriel preto. Toda parte aqui, né? Aqui tem mais, gente, um aparador, ó, para você colocar aqui umas decorações, né? Fica a seu critério. Olha que lindo, então, o living da casa, gente. Living espaçoso, tapete maravilhoso, sofazinho novo, quadro. Ali a gente tem um aparador, dois vasos, espera para ar-condicionado split. Tem dois aqui, para colocar dois aqui de 24 já é suficiente. Então aqui é o living da casa. Aqui a gente tem mais um armáriozinho, gente, ó. Mais uma gaveta aqui. Casa nova, nunca habitada, lembrando. Olha o detalhe aqui, gente, ó. MDF, dando um charme na casa. E essa cozinha aqui no centro, olha que lindo isso aqui, gente. Aquele espelhão lá, gente, olha que legal. Olha que legal, ele misturou aqui o estilo, então, industrial com o estilo residencial, colocando alguns armários de metalon, de aço ali, gente, ó. E aqui é cristaleira, olha só. Pé direito alto, uma plantinha que deu uma quebrada, verde, né? Cristaleira maravilhosa aqui. Deixa eu te mostrar, gente, aqui. Olha só, aqui é a cozinha e mais uma salinha aqui. Deixa eu te mostrar isso aqui de perto, olha só. Aqui a gente tem mais um espaço. Vou colocar das taças, né? Daria para colocar os vinhos aqui, fazer uma adega aqui. Porque já tem a cristaleira lá, mas foi colocar das taças aqui. Então, fica a critério do proprietário. Aqui a gente tem um espelhão maravilhoso que reflete, então, a nossa mesa de jantar aqui atrás. Olha só que linda essa mesa de jantar, gente. São 8 lugares. Maravilhosas essas cadeiras, gente, ó. Muita gente está se usando, as cadeiras até são mais decorativas que funcional, né? Aqui no canto a gente tem uma segunda sala, é o pessoal do churrasco, então, né? Tá sentado aqui, tomando aquela cervejinha gostosa, enquanto o churrasco vai ficando pronto. Aqui a gente tem uma ilha também, bem espaçosa, São Gabriel preto, fogão cooktop aqui. Aqui a gente tem vários armários aqui, gente, ó, para você, ó, não economizar, você pode trazer todas as suas ferramentas para aquele churrasco maravilhoso. Olha as gavetas aqui, gente, ó. Mais armários aqui também. Ó, mais armários. Olha a vista de quem tá fazendo churrasco, meu caro. Piscina e lago, maravilhoso. E essa churrasqueira então, gente, ó, espaço para colocar aqui a chapa, a gás. Tem ali a parte elétrica, a parte do gás tá ali.
Aqui então, espaço para colocar uma churrasqueira elétrica também, se quiser. Aqui embaixo, espaço para colocar o carvão, a lenha, né? Vamos voltar aqui para a cozinha. Aqui toda ela de São Gabriel preto. Aqui a gente tem uma torneira monocomando, estilo cantor casual. Que música vocês querem que eu cante? Se não falar, né? Então, próximo vídeo eu canto. Quem sabe? Eu canto, né? Só falar. Aqui, gente, ó, então, mais armários aqui em cima, espelhado. Olha que lindo isso aqui. É um espelho, ele é... Tem um nome certo aqui, agora mais escuro, assim, né? Esqueci o nome agora dele. Aqui a gente tem um espaço aqui, gente, ó, diferente aqui. Nem sei pra que que é isso aqui. Ah, aqui deve ser um espaço, então, pra colocar... aqui tem um MDF, é um espaço pra colocar talvez uma cervejeira aqui. Aqui uma gaveta, mais gavetas, geladeira novinha, nunca foi usada. Área de serviço aqui do lado. Ó, aqui com o armário, portinha aqui, gente, ó. O Junker tá ali, o gás tá aqui. Mais espaço pra você guardar as coisas aqui. Essa é a sala de jogar que eu falo, né? Joga tudo aí que tá bom. Armários aqui também. E então, meu caro, eu quero te mostrar então a vista que a casa tem aqui na parte de trás agora. Olha, até aqui, pé direito, alto, ó. Olha que maravilhoso, essa casa é bem iluminada, gente. Piscina, tá, gente? Aqui, com motor. A piscina, ela tem espera para aquecimento, tá? Aqui tem vista pro lago. Condomínio Celebration. Tem um laguinho aqui atrás, ó. Esse laguinho não é muito grande, mas ele tem um detalhe importante. Tipo, os peixes vai ser só seu e dos vizinhos aqui do lado, ó. Então você tem duas casas desse lado, mais duas ali, e o lago são para quatro pessoas praticamente, quatro famílias, né? Então você pode estar pescando seus peixes sem enganchar no anzol dos vizinhos, que são poucos, né? Olha só que detalhe bacana, ó. Aqui a gente tem uma portinha, e essa portinha é o banheiro aqui da piscina, gente, ó. Banheiro auxiliar, banheiro de primeiro socorro da piscina. Ó, e aqui tem um detalhe na fachada, gente, ó. São três aberturas, uma, duas, três. Três suítes saem para fora da casa, no pátio. E a principal sai para frente. Todas as suítes com, então, porta, janela, sacada. Aqui, gente, o revestimento de pedra-ferro, meu caro. Isso aqui dá uma trabalheira. Isso aqui é arte isso aqui, gente. Não é obra. Tem que recortar todas as pedras, encaixar uma na outra, que uma sobressaia sobre a outra, então. Então, isso aqui... é com certeza uma obra de arte para colocar. Só para ter uma ideia, só para colocar essa parede aqui, só essa parede aqui, só de mão de obra é em torno de R$3.000. Só para ter uma ideia, tá? Só para ter uma ideia. E o valor metro quadrado dessas pedra-ferro gira em torno de R$250 um metro. Então o cara gastou aqui tranquilamente R$5.000 só nesse cantinho aqui, mais na frente da casa do lado onde tem. Mas fala comigo, a verdade. Que casa maravilhosa, né? Que planta excelente, né? Deixa eu te apresentar agora os dormitórios dela, onde você vai descansar. Vem comigo, então, vamos lá. Olha só, gente, ó, o janelão ali, maravilhoso, né? Olha só, acabei de acessar, então, aqui. A porta aqui, bem na frente, é o nosso lavabo. Aqui tem um lavabinho, São Gabriel preto. Vamos para a direita. Ó, aqui a gente tem, então, a primeira suíte, tá, gente? É uma suíte de casal, cama de casal. Porta-janela tá ali, sai pro pátio, tá? Aqui o banheiro dela, deixa eu te mostrar. Ó, bem pronto. Já com a parte aqui do vidro, né? O chuveiro a gás. Chuveiro bem bonito até. Aqui tem um detalhe, gente, ó. As televisões da casa já estão aqui. Estão sendo preparadas para você, tá bom? Só você vir, então, e usufruir da casa, gente, ó. Olha a vista que tem aqui. Aqui, ó, a cabeceira dessa suíte, gente, ó. Ela é estofada, tá? Aqui MDF. E aqui um ripado também de MDF. Aqui o guarda-roupa, gente, ó. Tem dois, quatro, tem cinco portas. Olha que espaçoso isso aqui, meu cara. Cinco portas. Ó, bastante espaço aqui. Mais outra aqui, outra lá e mais duas aqui. Essa é a primeira suíte. Deixa eu te mostrar aqui as outras, gente, ó. Essa suíte aqui, deixei a porta fechada. Porque eu abri aqui a porta-janela dela, só pra você ver. Só vou encostar aqui pra não bater. Tem um ventinho aqui. Aqui o banheiro dela, olha que legal, gente, um banheiro diferente, ó, com nicho, um azulejo 3D, bacana, né? Olha só, então tá aberta a porta-janela aqui, é uma cama de casal, cabeceira MDF, guarda-roupa duas portas, e aqui sai pro pátio, gente, ó. Olha que legal, tem até uma pingadeirinha aqui,
também. Olha o detalhe, gente. Ó, até ali tem granito na volta aqui da soleira, aqui, né? Da pingadeira aqui, gente. Olha o muro, gente. É um muro para ficar privativo aqui os quartos, para não acessar a vista do vizinho. E até o muro foi feito reboco com casca, repartidinho, bem bonitinho aqui. E do lado aqui, para não perder aquela privacidade, o ar que vem da praia, que o mar tá lá. Podocarpo aqui, gente. Isso aqui vai crescer, vai deixar bem privativo essa parte. Aqui vai a televisão. Guarda-roupa, duas portas. Ó, bastante espaço aqui. Desculpa por falar demais, tá bom, gente? Mas eu quero te mostrar todos os detalhes da casa. Cabeceira MDF, beleza? E agora vamos acessar, então, a terceira suíte. São quatro suítes privativas, independentes. Não tem suíte americana ou demi-suíte, né? Não tem. E aqui, então, meu cara, então, a nossa terceira suíte. Bem-vindo, então, à terceira suíte. O banheirinho também bem bonito, diferente. Todos os banheiros são diferentes um do outro, gente, ó. Olha o azulejo lá, é diferente, ó. Imita um Nero Marquina, né? Imita um granito. Ali também nicho já. Aqui também, gente, ó. Meio que padrão aqui de porcelana. Granito cinza, corumbá ali. Aqui, então, gente, vamos lá. Cama de casal. Aqui o guarda-roupa é três portas. É maior. Olha, bastante espaço. Casa bem projetada, bem espaçosa. Um quadro aqui. Aqui atrás de mim tem espaço para televisão já. Porta-janela para rua, espaço para televisão. E esse quarto aqui tem, aqui atrás, gente, ó, um home office, uma banquetinha. Até com armáriozinho aqui também, ó, para você estar guardando as suas coisas aqui. Bacana, né? Agora sim, vamos acessar a suíte principal. A maior suíte, que é essa daqui. Seja bem-vindo à sua suíte. Seja bem-vinda, minha senhora, à sua suíte. Minha jovem, à sua suíte. Meu senhor, meu querido amigo, telespectador, aí está o presente da sua mulher. Aniversário dela está chegando. A sugestão está aí, ó. Banheiro prontinho, já com box. Olha que diferente lá, gente, ó. Ó, deixa eu te mostrar. Olha só, um azulejo diferente. Parece bolachinha, mas não é, tá? Cara, não dá nem pra ver em mina da pedra aqui. Olha que legal isso aqui. Maravilhoso. Um nicho aqui de São Gabriel, né? De granito. E esse é o banheiro da suíte principal. E aqui, gente, ó. Olha que legal. Acabei de acessar aqui, então, a suíte principal. Aqui a gente já tem, vamos botar assim, uma penteadeira aqui. Espaço pra televisão. Ar-condicionado vai ali, tem espera. Aqui rebaixamento em gesso, cortineiro no gesso, aqui tem a cortina. Essa porta aqui, gente, acessa para a rua, eu já vou te mostrar. Cama de casal, cabeceira. Olha que legal aqui ali, gente, dá um charme aquelas luminárias. Olha que legal, vamos ver de perto. Diferente, né? Olha que louco isso aqui, gente. Ali aqui e aqui também. Bacana, né? Bem diferente. Olha a luz que ele faz aqui. Muito legal. Ali a gente tem um home office do lado da cama. Dá pra trabalhar dormindo ou dormir trabalhando, não sei. Né? Aqui a gente tem um guarda-roupa três portas. Maravilhoso. Olha só. Bastante espaço aqui, meu caro. E agora sim, gente, eu vou terminar o vídeo, então, na fachada da casa, saindo aqui pela porta da sua suíte. Você me dá licença? Eu vou abrir aqui, então. Olha só que maravilhoso, gente. Sai aqui de novo na fachada da casa. Então, meus caros, essa linda casa tá à venda, pode ser sua. O proprietário, ele facilita pagamento. E se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like. Cara, um inscrito a mais faz muita diferença para continuar melhorando os vídeos, produzindo mais vídeo, né? E se você gostou, quer ver essa casa, marca um de nossos corretores ou comigo mesmo, que eu te mostro essa casa maravilhosa que tá vindo, tá bom? Muito obrigado, Deus te abençoe, prospere seu sonho em 2022. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.